Obrigado. Boa noite. Sejam bem-vindos de verdade. Se alguém já ouviu falar de mim, sabe que eu gosto de falar muito. Não é verdade? Hoje eu tenho que falar pouco, porque é uma data muito especial, é uma honra muito grande tudo que está acontecendo aqui hoje. E eu tenho muitos convidados. Eu queria só lembrar para vocês que a temática desse show é a multiplicidade de temperos que o Brasil tem. E a gente está trazendo alguns deles aqui, com vários convidados bacanas. Então, hoje é uma noite em que a viola traz um monte de gente. Espero que vocês gostem, foi tudo preparado com muito carinho. E eu já vou trazer para vocês o primeiro convidado, que é muito especial. Daqui a pouquinho vocês vão perceber quem que é. Thank you.
Senhoras e senhores, Orquestra Jovens Gerais. Regência do maestro Carlos Aleixo. É bonito ou não é? Vou contar um segredinho para vocês, rapidinho. Essa galera aqui de trás, tá tudo velho já. Todo mundo velho. Quando eu vi o primeiro DVD deles, eles dançavam assim. Por isso que eu e o maestro estamos brincando assim. E aí falaram com eles, e eles não querem mais dançar, não querem mais balançar. Falei, tudo bem, eu faço, o maestro faz, né? Mas eles são ótimos. Palmas para a Orquestra Jovens Gerais. Canto a chegada do sol da manhã, um louco afã do viver. Basta nascer um azul e um chão, canto um refrão sem querer. Dobro o canto quanta nota e nem sei refazer. Liberdade é crer que o canto é pra Deus. Mesmo preso na gaiola, saber. Pode um canto ser mais livre que o meu? Canto a vida, canto o dom que aprendi. O que eu vi, o que eu não vi, inventei. Se cortadas minhas asas, voei. Pode um canto ser mais livre que o meu? Dobro o canto e quanta nota nem sei refazer. Liberdade é crer que o canto é pra Deus. Mesmo preso na gaiola, saber. Pode um canto ser mais livre que o meu?
O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano, meu maestro soberano foi Antônio Brasileiro. Foi Antônio Brasileiro quem soprou essa toada que eu cobri de redondilhas pra seguir minha jornada e com a vista em nevoada ver inferno e maravilha. Nessas tortuosas trilhas a viola me redime, creio ilustre cavaleiro, contra a fé, a moléstia, a crime, use dor e valcaíme, vá de Jackson do pandeiro. De cidades vi dinheiro, mandoleiros vi hospícios, meus sás feito caçarinhos, a voando em edifícios, fume arim, cheiro de Vinícius, beba Nelson Cavaquim. Para um coração mesquinho, conta a solidão agreste, Luiz Gonzaga é tiro certo, Pixinguinha em conteste, Tome Norel, Teixeira, Oreste, Caetano e João Gilberto. Viverasmo, bem Roberto, Gil, Hermeto, palmas para todos os instrumentistas, Salve Edu, Tucanara, Galbetânia, Rita Clara, Evoé, Jovens Abel. O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano. Vou na estrada há tantos anos, sou artista brasileiro. Obrigado. A bênção Chico Buarque de Holanda, né?
Obrigado. Está dando uma passeada. Tem algumas coisas da viola que são surpreendentes. Vocês vão ver agora. Eu tenho uma viola que canta assim. Minha dor ela consola de lim. Quando eu saí no meu sertão, não tinha nada de meu a não ser essa viola que foi meu pai quem me deu. E pelo mundo eu vou andando, subo monte, desço serra, minha viola eu vou levando, relembrando a minha terra. Cada nota é um gemido, cada gemido é uma saudade. De saudade estou perdido, viola, nessa eterna soledade. De saudade estou perdido, viola, nessa eterna soledade. Sítio no sertão de Piritiba, dois pés de macaíba, caju, manga e cajá. Peguei na enxada como pego um catingueiro, fiz acero, botei fogo pra ver como é que tá. Tem abacate, jenipapo e bananeira, milho verde, macaxeira, quando diz no Ceará. Cebola, coentro, andu, feijão de corda, e de porco na engorda, pegado no curral. Com muita raça, fiz tudo aqui sozinho, nenhum pé de passarinho veio a terra semear. Agora veja, compadre, a safadeza começou, a malvadeza, todo bicho vem pra cá. Não planto capim guiné pra boiaba na raba, eu tô virado com danado, eu tô vexado é com você. Tá vendo tudo e fica aí parado, com essa cara de viado que viu catinguele. Não planta. Arana só fez perversidade, Tartal foi pra cidade, Piru a minha sacué. Dona Raposa só pensa em maldade, me faça caridade, se vire e dê no pé. Sago e debalo no pé da goiabeira, sarangueira, macaxeira, tem teta manduá. Minhas galinhas já não ficam mais paradas, e o galo de madrugada tem medo de cantar. Não planto capim guiné pra boiaba na raba, eu tô virado com danado, eu tô vexado é com você. Tá vendo tudo e fica aí parado, com essa cara de viado que viu catinguele. Não planto capim guiné pra boiaba na raba, eu tô virado com danado, eu tô vexado é com você. Tá vendo tudo e fica aí parado. Tudo bem. Música.
Letícia Reis e João Pedro, os dançarinos. Coreografia de Débora Grossi, abrilhantando aqui a nossa noite. Uma das temáticas dos meus convidados e também da minha carreira é de ser artista e de ser produtor. Eu vou dizer para vocês que isso não é nada fácil. As pessoas vão te ver como um bom artista e como produtor ninguém te respeita mesmo, né? Não tem jeito. Pois todos esses nossos grandes artistas aqui que nós vamos ver a partir desse primeiro que eu tenho a honra de chamar, são grandes profissionais, são grandes artistas. Então eu vou chamar de Uberlândia, Minas Gerais, ele que é produtor, tem uma empresa de produção como eu. Diz que é embolador também, está com uma história assim. Mas, sobretudo, o grande artista que eu vou chamar, violonista, cantor, por favor, receba com carinho, Tarcísio Mano Velho. Junta meus companheiros, ai, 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 ai. No meio desse salão, ai, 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 ai. Se nós dois cantemos junto, faz chorar o coração. O Jorginho do sertão, rapazinho de talento, numa carpa de café, ele enjeitou três casamentos. Cuidava do seu serviço, tão alegre, tão contente, foi dizer pro seu patrão, quero uma conta corrente. Olha, a conta não lhe dou, mas por seu procedimento, tenho três filhas solteiras que te dou em casamento. Logo veio a mais nova, cheia de toque de fita. Jorginho, case comigo, que das três sou a mais bonita. Então veio a do meio, vestidinho cor de prata. Jorginho, case comigo, que senão você me mata. Depois veio a mais velha, por ser mais interesseira. Jorginho, case comigo, que eu sou a mais trabalhadeira. Jorge pegou seu cavalo, encilhou na mesma hora. Foi dizer pra purenada, Deus que eu já vou-me embora. Na hora da despedida, ai, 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 ai. Tem que ir embora, né, compadre? É que a morenada chora. Ai, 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 ai. O Jorginho resolveu, é melhor mesmo que eu suma. Não posso casar com as três, eu não caso com nenhum. Aí ficou difícil, né, compadre? Ficou, né? Minha viola tá chorando com razão, por causa de uma marvada que roubou meu coração. Minha viola tá chorando com razão, por causa de uma marvada que roubou meu coração. Pois, pessoal, eu não respeito cantador que é respeitado, que no samba improvisado me fizer desafiar. E do outro dia eu fui cantar no galinheiro, o galo andou o mês inteiro sem vontade de cantar. Nessa cidade todo mundo se acautela com a tal de febre amarela que não cansa de matar. E a dona Chica que anda atrás de mau conselho, pinta o corpo de vermelho pra amarelo não pegar. Minha viola tá chorando com razão,
por causa de uma marvada que roubou meu coração. Minha viola tá chorando com razão, por causa de uma marvada que roubou meu coração. Eu já jurei não jogar mais com seu Saldanha, que de sempre que me engana no tal jogo de bilhar. Sapeca o taco nas bolas de tal maneira que eu espero a noite inteira pras bolas carambolar. Quem é o velho que tem a grande mania de fazer economia pra modelo de seus filhos? Não usa prato, nem moringa, nem caneco quando senta de cueca pra não gastar os fundinhos. Minha viola tá chorando com razão, por causa de uma marvada que roubou meu coração. Minha viola tá chorando com razão, por causa de uma marvada que roubou meu coração. Na hora da despedida, ai, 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 é que as morenadas choram. Infinita, não há saudade maldita, já que sempre estarás. Nem assaz feia a cor, que de tal dor sempre desvio. Nem vazio como um pássaro a um pio de morrer. Nem romper do correr frio no sangue da morta veia, como a teia que a meus pés encandeia se eu fugir. Não és o rugir da pera que longe de mim banir. Se me mais transformaria. Não és o rugir da fera que longe de mim banires. Se nem mais transformarias, que sejas clarão do dia, que antecipas melhor hora, e pela fresta sonora, ansiosa e à espreita, com alegria refeita de saber pra mim voltares. Se preferes, venhas até com vagar, que sempre será só teu este. Thank you.
Está na hora do segundo convidado. Um grande amigo, um grande parceiro. Essas três músicas vieram em sequência, e aí como eu só posso falar nela, eu sou esperto e falo das músicas anteriores, né? Pois é. Infinita é o nome dessa viola aqui. Ela já teve o formato de uma boca, um oito, inspirado nas obras de Guimarães Rosa. Ela teve um problema, tadinha, teve que ser operada, e nunca mais vai poder ter o oito aqui. Aí, para ela não ficar muito deprimida, eu resolvi fazer a música Infinita, que foi a música que eu cantei. Depois da Infinita, a música Infinita, a outra mais animadinha chama Obrigado, Luciano. O pessoal da orquestra perguntou, mas Obrigado, Luciano? É, Obrigado, Luciano, por quê? Só que vocês vão ter de fazer um segredinho comigo. O Luciano me deu essa viola de presente. Ele não gosta que fala para ninguém, fica só entre nós. E a primeira música que eu fiz, eu chamei de Obrigado, Luciano, foi a que vocês ouviram. Então é por isso que eu vou chamar o fabricante de violas, que a gente chama de luthier, também produtor, fotógrafo, zootecnista, mas o mais importante, o grande artista, violeiro, Luciano Queiroz. Luciano, uma honra tê-lo aqui. Finalmente conseguimos fazer um número musical juntos, né? Fizemos uma música, depois de tanta coisa, depois da sua filha que anda comigo há tanto tempo. Muito obrigado pela presença. Eu que agradeço. E assim, eu sou paulista, né, de Assis, mas há exatos 10 anos atrás, não sei se você lembra disso, eu residia no Mato Grosso do Sul. E um certo domingo de manhã, assistindo o Senhor Brasil na TV Cultura, me deparo com uma apresentação desse caboclo aqui. E assim, acho que virei fã imediato, assim, na mesma hora, no mesmo dia entrei em contato com ele. E a partir desse dia, assim, acho que a gente virou grandes amigos. Mas até então eu só ocupava a cadeira de fã. E esse ano eu tive a surpresa do João pegar um dos primeiros toques de viola meu, que eu gravei em 2009, colocou uma letra nessa música, e é isso que a gente vai fazer hoje. Cada porteira na estrada que eu vejo, coração andejo, à frente, à beira, vai longe o meu chão. Por tanta estrada na luta da vida, tanta despedida, por tudo ou por nada, sofre um coração. E tanta Rita prendado bonita beijei nessa lida. E tanta terra onde eu lancei semente parti em seguida. E da saudade o coração invade, ir em frente ou voltar, meu senão. Cada partida é alma dividida, uma fica, a outra não. Cada partida é alma dividida, uma fica, a outra não. Rita prendado bonita deixei nessa lida. E tanta terra onde eu lancei semente parti em seguida. Por tanta estrada na luta da vida, tanta despedida, por tudo ou por nada sofre um coração.
Cada porteira na estrada que eu vejo, coração andejo, à frente, à beira, vai longe o meu chão. Isso aí foi para ver se vocês estão prestando atenção mesmo no show. Não, vocês acham que não é combinado? Todos esses sons são combinados. Eu sempre falo isso e o pessoal acha que eu estou brincando. É sério. Eu combino com os roadies, falo, olha, de vez em quando você vai lá e dá uma para o pessoal acordar. Às vezes o cara está meio dormindo, né? E ainda mais agora que eu preciso de vocês. Esse número é para dar um descanso para a orquestra, é para dar um descanso para a minha viola. E vocês, infelizmente, não vão ter descanso, eu continuo aqui. E algumas pessoas, alguns músicos, alguns artistas, que são muito importantes na viola e talvez sejam os mais famosos, os mais conhecidos. Porém, eles não fazem questão de dizer que são violeiros, etc., não defendem a viola. Mas como o trabalho deles é muito importante, eu gosto de fazer esse número. Em respeito a eles, eu faço um instrumento chamado violão. Certo? Eles não gostam de viola, a gente faz um violão. E em segundo, porque esse aqui eu preciso que vocês me ajudem. Vão me ajudar? Vocês vão cantar comigo? Mas vai ficar gravado no DVD, não tem problema não? Vai rodar o mundo inteiro esse DVD, não tem problema? Só de YouTube, 1.438.000 visualizações. Na primeira semana, né gente, é claro. Vamos lá comigo então, vê se vocês conhecem, assim ó. Ando devagar porque já tive pressa e trago esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco sei, que nada sei. Conhecer as manhas, sabor das maçãs. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou levando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva.
Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia a gente chega. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz. Feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de laço, é de nó, de gibeira, o giló, nessa vida cumprida só. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece paz dos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar. Sou caipira. Pirapora Nossa Senhora de Essa dancinha também é ensaiada, tá? Vocês acham que não? É. Eu vou para um lado, ele vai para o outro. Vamos lá, voltamos à viola. O mestre está falando assim, vamos fazer de novo, que não deu certo. Eu errei. Desculpa aí, professor. Andar dizendo que nós é caipira, que nossa onda é montar cavalo, que nosso rock é dança de catira, que nossa flauta é briga de galo. Andar dizendo que nós é caipira, mas nós não gosta de tramóia, nós gosta das meninas, nós é jeca, nós é joia. Mas nós não gosta de jiboia, nós gosta das meninas, nós é jeca, nós é joia. Se farinha fosse americana, mandioca contada, banquete de bacana era farinhada. E se farinha fosse
americana, mandioca importada, banquete bacana, era farinhada. Andar dizendo que nós é caipira, que nossa onda é montar cavalo, que nosso rock é dança de catira, que nossa valsa é briga de galo. Nós gostamos de pesca traíra, ver as bichinhas tremendo na vara. Nós não gostamos de mentira, nós tem vergonha na cara. Ver as bichinhas tremendo na vara, nós não gostamos de mentira, nós tem vergonha na cara. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. E se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Americana, mandioca cortada, banquete de bacana, era farinhada. E se farinha fosse americana, mandioca cortada, banquete de bacana, era farinhada. Andar dizendo que nós é caipira, que nós tem que aprender um tal de inglês, que nós tem que fazer sucesso fora, deixe de bestagem, nós não sabe português. Nós semos é caipira pop, nós entra na chuva e não molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Nós entra na chuva e não molha. Meu I love you, nós é jeca, mas é joia. Se farinha fosse americana, mandioca cortada, banquete de bacana, era farinhada. E se farinha fosse americana, mandioca cortada, banquete de bacana, era farinha. Nós masca chiclete, faz a barba com gilete, nós tá até na internet, nós é jeca, mas é joia. Nós masca chiclete, faz a barba com gilete, nós tá até na internet, nós é jeca, mas é joia. Se farinha fosse americana, mandioca cortada, banquete de bacana, era o quê? Se farinha fosse.
Bom, não sei se vocês repararam, mas é legal brincar com essas coisas. Essa grandeza da Orquestra Jovem me recebeu, um músico popular, né? Um mau músico popular, tocando com uma orquestra tão bacana, e a gente misturar com dança, e aí com telas, né? Com exposição de telas, com fotos. Toda essa mistura de arte é muito gostosa, né? E falando em arte também, tem esses temperos dos nossos convidados. O convidado nosso agora é extremamente especial. Primeiro, porque tudo que vocês estão ouvindo é preciso ser feito um arranjo, né, para que o maestro possa reger a orquestra e etc. E ele pegou minhas músicas já desde 2013 que ele faz isso, e é o arranjador de todas as peças que vocês estão ouvindo. Então, quando for receber, já bate em palma duas vezes, porque, né, vocês estão vendo a maravilha que é. E segundo, que ele é produtor, professor, tem um monte de tarefas lá em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, mas o mais importante... Ele vem tocar um instrumento, o nome dele, Rodrigo Faleiros. Uai, mas que é isso? Que é esse trem que você trouxe aí? Isso, esse trem é um tereré. Tereré? Isso é... quase como chimarrão. Ah, com a diferença que é mais gostoso. Nada contra os gaúchos, pelo contrário. Mas é tomado gelado ao invés de quente. E refresca para aquele calorzinho suave de 36 graus de Campo Grande. Especialmente para você se sentir em casa. Muito bom. Agora, depois eu tenho que tomar o mate do gaúcho também, senão vai dar briga, né? E esse não. Instrumento, o que é isso, rapaz? Isso é um tatu que você veio trazer? Sim, é um tatu. Rodrigo, isso. Vamos parar de brincadeira, vamos falar sério? Então tá, muito obrigado pela sua presença, obrigado pela grandeza, pelos arranjos, pela parceria, virou quase um irmão. Tem uma casa em Belo Horizonte, eu tenho uma casa em Campo Grande, tenho certeza, nem preciso falar. Mas me fala, como que de repente você chega aqui tocando charango e por quê? Bom, chegar tocando charango foi porque você falou assim, não importa, eu quero que você toque charango. Não, entregou. Todo mundo vindo tocando instrumento regional, instrumento do local de onde vem e tal, e você vem tocar violão? Não, você vai tocar charango, que é da Bolívia, que está aí do lado, e eu sei que tem um monte de gente que toca. Tá bom. Tem uma influência grande, né? Campo Grande tem uma grande influência dessa, né? Campo Grande fica ali, Mato Grosso do Sul, do lado da Bolívia, do Paraguai, um pedacinho da Argentina, então tem influência de todos esses lados. Agora me diz uma coisa, você gostou da dança aqui? Tá condizente, lembra o Mato Grosso? Porque a intenção do mineiro é receber bem. Então a gente faz um número de dança com dançarinos mineiros, etc., para receber. Você se sentiu em casa, um pouco mais em casa? Como estava comentando com as meninas ali, eu quase chorei na hora que eu estava vendo esse pessoal dançando. Está fantástico, está lindo demais isso aqui, João. Maravilha, muito obrigado pelos arranjos, pelo carinho e pela execução de charango. Rodrigo Faleiros! Thank you.
Rodrigo Faleiros. Rapaz, é bom ou não é? Acho que eu não vou deixá-lo sair de palco, não. Uma honra para mim. Tive uma ideia bem bacana. Ela é, inclusive, didática, porque muita gente fala viola, viola, viola de arco, viola de orquestra, viola caipira, viola brasileira. E aí, eu tive uma ideia que rolou. Porque o Rodrigo Faleiros, que eu não deixei embora, não sei se vocês repararam, né? Ele é maestro. E eu tive a oportunidade de ser convidado de tocar com a Orquestra Sinfônica de Campo Grande em 2013. E aí ele vinha para cá, eu falei, eu estou querendo fazer um convite para um violista, não um violeiro. E que topou na hora, uma pessoa maravilhosa, vocês não podiam ficar vendo ele só de costas. Vocês vão entender por quê. O meu próximo convidado é um doutor em viola, e quero que vocês recebam com muito carinho, o nosso maestro, Carlos Aleixo. A luz em mim, não tem problema não, colocando ali a partitura, faz parte, como se fosse ao vivo. Ah, quando eu fui, tive essa honra de conseguir o contato com o pessoal da Orquestra de Contagem, o pessoal topou vir fazer o show, eu fui conhecer o maestro, cara sério, cara, um cara de bravo, é ou não é? E aí ele falou assim, rapaz, eu conheço essas músicas de viola todo. Meu pai toca viola lá em Itabira, tocava. Me conta essa história aí, que história é essa de viola, caipira e de violista? Eu acompanhava, né? Na realidade, eu estava interessado nos pão de queijo, no bolo de fubá. Faz parte. Eu tive que aprender a tocar viola para saborear essas delícias, né? Esses diversos sabores, né? De Minas. Então, foi aonde que eu fui, primeiro contato com... essa origem, né? E tudo foi através disso. Mas olha, não posso deixar de registrar em público a honra que é para mim vocês aceitarem o convite de fazer esse espetáculo. Nós sabemos o que significa, o que tem significado. Ele falou que a gente gosta de viver perigosamente. Mas graças a Deus, né? Estamos aqui hoje, pronto, está saindo bem bacana, vai ficar muito bonito. E a sua parceria, mais ainda, estando ao meu lado tocando, é uma grande honra de agradecer de coração a ti e a todos eles, a todos os outros alunos, que a gente sabe que a Orquestra Jovem Gerais tem muitos alunos, e, enfim, toda o pessoal da coordenação, Renato, esposa, enfim. Essa honra para mim, esse prazer, assim, inenarrável. Ó, falei para o X, agora não, saiu. Merece palmas, assim, inenarrável. Mas essa honra muito grande, realmente, de ter aceitado essa brincadeira para mim, eu estou muito honrado e agradecer a vocês sempre, sempre, sempre. Obrigado, João. A orquestra também agradece para toda essa turma aqui. Gratificante participar dessa diversidade cultural que eles, nessa idade, estão tendo a oportunidade, não só de ouvir, mas tá vivendo isso, vivenciando isso. Qual que é a viola? É a sua ou a minha? A minha. Thank you.
maestro Carlos Aleixo. Obrigado. Letícia, João, faz um favor para mim. Vamos quebrar o protocolo. Vem aqui perto. Vocês são meus convidados também. Me falem aqui no microfone. Primeiro, deem boa noite para esse público maravilhoso. Dançarino, pode falar? Nem perguntei, desculpa. Foi de improviso. Pode. Dançarino, pode falar? Pode. Se apresente, diga de onde é. Fala desse trabalho maravilhoso que vocês têm um pouquinho. Para a gente gravar no DVD, boba. Boa noite, gente, sou Letícia. Eu estudo dança desde os 9 anos. E eu e o João, a gente tem um trabalho entre dança folclórica. E a gente adaptou algumas músicas, algumas danças com a orquestra. Muda um pouco o nosso ritmo. Esse que a gente acabou de apresentar é a bugio. Ela imita um pouco o ronco do macaco, o um do macaco. Por isso que ela tem esse movimento um pouco mais forte do homem. Ele, o gaúcho, ele é mais imponente, a prenda, ela é mais delicada. Então, o homem, ele sempre marca um pouco mais forte. E é isso. João? Mulher fala muito, né, gente? Boa noite, meu nome é João Pedro. Eu sou do interior de Minas, do Vale de Jequitinhonha, de uma cidade chamada Carbonita, onde eu aprendi a prestigiar cultura popular. E vindo para Belo Horizonte, tive o prazer de conhecer Letícia, que tornou uma grande parceira na dança, e que, junto, a gente faz esse trabalho de pesquisa em cultura popular. E é um prazer, João, estar aqui com você hoje, estar com a orquestra. Nosso. Um prazer ter vocês aqui, gente. Obrigado. João Pedro, Letícia Reis, muito obrigado. Supervisão de coreografia da minha grande amiga Débora Maria Salgado Grossi. Parabéns para a coreógrafa também, por favor. Coreógrafa. Bom, então, já que a gente... Já perceberam por que a gente colocou música gaúcha, né?
Já percebe o que vem aí, né? Tá vindo um cara aí que é engenheiro de som, também é produtor, e é como a gente, como todos esses, né? Que pega na massa e faz as coisas acontecerem. Só que, sobretudo, é um grande artista, um grande músico, um grande compositor. Queria que vocês recebessem com carinho, que vindo lá do Rio Grande do Sul, meu amigo, meu parceiro, Matheus Sete Cordas. Prazer, Matheus, recebê-lo aqui, que honra. E tu veio pilchado, né, tchê? Isso aí, pilchado até os dentes, que nem se diz lá, né? Me conta aí, tu gostou da dança gaúcha, é isso mesmo, ou a gente fez tudo errado e posso demitir a Letícia? É isso aí, isso aí. É isso mesmo, tá certinho? Isso aí. E o bugio que diz que é o único ritmo originalmente gaúcho, né? Pois é, por isso que eu escolhi, você sabe disso, nós fizemos um CD de viola em ritmo gaúcho. Matheus trabalhou comigo na produção, nos arranjos, enfim, na gravação. E essa música Bugio Brejeiro é desse CD. Antes disso, me fala uma coisa, o pessoal me pergunta. Por que o seu nome artístico é Matheus Sete Cordas e tu me aparece aqui tocando uma gaita ponto? Me explica isso. Como diz o Rodrigo, porque tu mandou nós tocar, né? Tu vai tocar a gaita ponto e pronto. Mas deu sorte, né? Deu sorte, né? É isso aí. Mas por que Matheus Sete Cordas? Não, hoje, esse foi o meu primeiro instrumento, foi a gaita de botão, gaita ponto, que a gente fala. E hoje eu estou trabalhando com violão sete cordas, né? Então, trabalho com cordas, viola, violão, e faço o meu trabalho solo com um violão de sete cordas. Por isso, Matheus Sete Cordas. Maravilha, um prazer, uma honra ser vindo de tão longe. Enfim, pela primeira vez consegui trazer para Belo Horizonte, muito obrigado mesmo, muito obrigado por essa peça que nós vamos tocar. Eu que agradeço. Uma peça maravilhosa. Eu vou até fazer uma coisa contigo, Matheus. Tão emocionado que eu estou com a sua presença, eu vou fazer uma surpresa. Senti que me quebrei, né? Tu viu o dançarino usando um chapéu igual a esse? Sim. Pois é, eu pedi dele emprestado e vou usar um chapéu gaúcho também. Posso? Pode. É mineiro, pode usar? É uma honra. Então, tá bom. Isso aqui é para trás? Como é que é? Para frente? Para frente, para frente. Para frente? É. Mas bate... Então, ficou bom? Tá bueno, né? Tá bueno. Tá bueno. Tá bueno. Então, vamos tocar a chegada? Vamos lá. Vamos lá. Meu patrão, baita laço é viver. Eu que o diga, pois chucros domei. Tanta pampa distante canchei. Frio inverno sem mate eu venci. Com estas mãos boi no chão derrubei. Fiz duas guampas dos chifres do tal. É um enfeite na sala bagual. Nunca pião mais macho encontrei. Mas a vida tem tanto volver que não deixa um vivente quietar. Se tudo acha saber responder, ela mudou banal perguntar. Meu patrão, hoje eu pago a rodada. Ganha enxote pra indiada bailar. Minha China, mugre amiga, esta prenha de um mês é pra um ano. Pra este velho tiro bruto vai ser como minuano. Bah! Meu patrão, baita laço é viver. Eu que o diga, pois chucros domei. Quanta pampa distante cansei. Frio inverno sem mate eu venci. Com essas mãos boi no chão derrubei. Fiz duas guampas do chifre do tal. É o enfeite na sala bagual. Nunca pião mais macho encontrei.
mas a vida tem tanto volver que não deixa um vivente quietar. Se tudo achar saber responder, ela muda o banal perguntar. Meu patrão, hoje eu pago a rodada, ganha shot pra indiada bailar. Minha China, lugra amiga, esta prenha de um mês é pra o ano. Pra esse velho tiro bruto vai ser como um minuano. Mas a vida tem tanto volver que não deixa um vivente quietar. Se tudo acha saber responder, ela muda o banal perguntar. Meu patrão, hoje eu pago a rodada, ganha e xote pra indiada bailar. Minha China, mugra amiga, esta prenha de um mês é pra o ano. Pra esse velho tiro bruto vai ser como um milão. Matheus Escola, muito obrigado. Vou roubar beijo ligeiro quando for dar o recado. Roubo beijo e levo um cheiro e um gostinho do pecado. De bom dia, meu beijinho, um trama bem arriscado. Então não vai ser selinho, beijo bom, beijinho roubado. Então não será selinho, beijo bom. Descansar da roda viva, me encontro necessitado. Larga Deus, lida cativa, vem em mim bom feriado. Misturo arte e carinho na breveza de um traçado. Não fará mal meu beijinho, beijo bom, beijinho roubado. Não fará mal meu beijinho, beijo bom, beijinho. É que eu não sou de mandar beijo em asa de passarinho. O passarinho é bicho andejo, vai voar com meu beijinho. Prefiro roubar na hora, cochilô já tá lascado. Eu roubo o beijo e vou-me embora. Beijo bom, beijinho roubado. Roubo o beijo e vou-me embora. Beijo bom, beijinho roubado. Desde menina, caprichosa e nordestina, que eu sabia minha sina era pro Rio vir morar. Em Araripe, topei com um chopé de um jipe que descia pra Sergipe, num serviço militar. Esse maluco me largou em Pernambuco, quando um cara de trabuco me pediu pra namorar. Mais adiante, num estado interessante, esse cacheiro viajante me levou pra Macapá. Uma cigana revelou que a minha sorte era ficar naquele norte, eu não queria acreditar.
juntei os trapos com um velho marinheiro, viajei no seu cargueiro que encalhou no Ceará. Voltei pro carro, fui fazer artesanato de barro bom e barato pra moda economizar. Eu era um bruto e também fiz muito garoto, um mais bem feito que o outro, eles só faltam falar. Juntei a prole e me atirei no São Francisco, enfrentei raio furisco, correnteza e coisa má. Ainda arranjei com outro artista em Pirapora, mas um filho vim embora, cá no Rio vim parar. Eripanema foi que nem bebê Jurema, cenário de cinema, que poema beira-mar. E não tem tira, nem doutor, nem ziquezira, quero ver quem é quem tira nós aqui desse lugar. Tira, nem doutor, nem ziquezira, quero ver quem é quem tira nós aqui desse lugar. Será verdade que eu cheguei nessa cidade pra primeira autoridade resolver me escorraçar? Com a tralha inteira, remontar a mantiqueira, até chegar a Cordeiro, São Francisco me levar. Me distrair nos braços de um barqueiro sonso, despencar na Paulo Afonso e no oceano me afogar. Perder os filhos em Fernando de Noronha, voltar morta de vergonha no sertão de Quixada. Tem cabimento, depois de tanto tormento, me casar com algum sargento e todo sonho desmanchar. Não tem carranca, nem trator, nem alavanca, quero ver quem é que arranca nós aqui desse lugar. Não tem carranca, nem trator, nem alavanca, quero ver quem é que arranca nós aqui deste lugar. Carranca, nem trator, nem alavanca, quero ver quem é que arranca nós aqui deste lugar.
mais um convidado agora, mas acho que eu não vou nem falar o nome dele. Vou deixar primeiro vocês verem um artista para ficar diferente. Depois a gente fala sobre ele. Deixa ele chegar a hora que ele quiser. Magrão! Boa noite a todos. Um prazer muito grande participar dessa festa aqui. Isso aqui é uma torre de Babel, né, brasileira? Mas é o seguinte, esse pandeirão aqui, isso aqui já me acompanha. Eu não vou ficar falando assim muito, não, porque tem muita gente para entrar. Mas desde os 4 anos de idade, eu lembro que eu ficava deitado na rede. Nunca soube o que foi dormir numa cama lá em São Luís. A gente deitava e vinha só o barulho. Tchiquiping, tchiquiping, tchiquiping. Aí, meu irmão, tá no sangue. É o bumba-boi do Maranhão, que eu preservo com todo respeito. E só para rimar, agradecendo a presença, participar do meu amigo, do show do meu amigo João. Muito obrigado a todos. Zeca Magrão, grande percussionista. Vamos, gente! Na verdade, quase todas as pessoas, eu tenho parcerias, né? A gente faz músicas
E esse é um dos meus maiores parceiros, grande amigo. Também não vou falar o nome dele antes. A gente combinou que os nordestinos a gente ia deixar para apresentar depois. Então, a gente continua no Nordeste. E eu vou mudar de chapéu para recebê-lo também. Muito bem. Depois tem que perguntar para ele como é que faz esse chapéu, que eu não sei, não. Acho que é para trás, vamos ver. Senhoras e senhores, recebam com muito carinho um grande artista no Nordeste. Eu vou falar só o nome dele. Geraldo do Norte. Seu moço, eu sou nordestino, Siridó, precisamente, e venho desde menino preservando essa semente, como um eterno aprendiz, sempre regando a raiz do chão onde fui criado. Por isso trago de herança um balaio de lembrança de tudo que é mais sagrado. Tenho no peito guardado o que a vida ensinou, porque eu fiz meu mestrado com um poeta cantador, aproveitando o ensejo, ter fé com um sertanejo, para honrar a tradição, paciência com os carreiros, excelência com os reizeiros nas veredas do sertão. Uhul! Pode bater palma, porque cantar com emoção assim não é para qualquer um, não. Eu estou emocionado, João, porque ali está muito bonito esse povo. E aqui, a orquestra, também, muito bonita. Muito bonito. Só tem feio aqui nós dois. Vixe, Maria, tu tá me chamando de feio, é homem? Que eu é só isso? Quero que você assuma seus 90% da tua parte. Os dois deitados na esteira, bem diante do fogão. Janela aberta, dava pra ver a centelha de um clarão por entre as telhas, pouco antes do trovão. O fogo aceso, a carne de sol na brasa, um queijinho feito em casa e um frango na panela. Mesmo sem lua, despontando no infinito, meu sertão é o mais bonito, feito meu amor por ela. Este é o mundo de um caboclo sertanejo, a sentença de um desejo de um viver bem mais humano. Respeito à vida, à natura e à beleza, esse povo com certeza merece ser soberano. Esta viola em meu peito, pura madeira de lei, eu gostei tanto de um jeito que até me apaixonei. É árvore ressuscitada, alma que foi encarnada lá nos confins do sertão. Trilha sonora da vida pra chegada, despedida, namoro, festa, oração. Pra qualquer ocasião, a companheira de fé. Viola é feito mulher, merece a nossa paixão. Cesto de frutas, bem madura sobre a mesa. Bem queiminha, que beleza. Vira-lata no terreiro e um gato gordo dormindo dentro de um cesto, um cavalo no cabresto pra ser montado ligeiro. E acho limpo e encosta preservada, já se vê ter na entrada, esse é um lugar sagrado.
E acabou a trança as pernas no mulato. Vida plena, amor de fato, no sertão faz a morada. Este é o mundo de um caboclo sertanejo, a sentença de um desejo de um viver bem mais humano. Respeito à vida, à natura e à beleza. Esse povo com certeza merece ser soberano. Obrigado, João. Obrigado, público, maestro, orquestra. Até a próxima. Obrigado, Geraldo do Norte. Vamos misturar essas culturas todas? Vamos ver o que é que dá? Vamos misturar isso aqui com mineiridade. Por favor, meus convidados de várias regiões do Brasil, venham pra cá. Eu acho que só de estar junto, todo esse pessoal aqui, tem Minas, Uberlândia, né? Tem Rio Grande do Sul, Mato Grosso do Sul, tem Natal, mas radicado no Rio de Janeiro, né? Tem São João del Rei, Minas Gerais, tem São Luís do Maranhão, tem Assis, São Paulo, tem Itabira? Ele achou que eu não ia vê-lo lá, não? É a minha participação especial. Queria, só por estar todo mundo junto no mesmo palco, queria uma salva de palmas bem bacana, com bastante força. Vamos lá misturar isso tudo, então? Primeira embigada é batuque que dá, eu também sou batuque, eu também quero dar. A primeira embigada é batuque que dá, eu também sou batuque, eu também quero dar. Numa festa brasileira, rancheira tava animada, marcada pelos temperos, parceiros desse Brasil. Já tocou gaúcho, paulista, carioca, nordestino toca, tocou Mato Grosso, toca mineira, se a sua palhoça, linguiça e mandioca, no sem caô. Calango vem, calango vai, calango fica, calango tá, quero ouvir. Calango vem, calango vai, calango fica, calango tá. Calango tango no calango da lacraia, nunca vi moça bonita com uma onça na tucaia. Calango vem, calango vai, calango fica, calango sai. Mineiro tocava viola, a sola dos pés fervia, mexia muito com as moças, casada na maioria. Mineiro viu as mulheres dando mole, pois fogo no fole, resolveu brincar. Não tem nada não, disse um dia o poeta, se é dia de festa, maldade não há. Larga seu marido, mulher, e vem dançar, mas eu... Seu marido é ruim, ô mulher, e quem é bom sou eu. Larga seu marido, mulher, e vem dançar, mas eu. Seu marido é ruim, ô mulher, e quem é bom sou eu. Me dei bem nessa, hein? Não é que os homens casados não gostaram desse trote, mas sorte do mineirinho, burburinho de azeta. Mas um bom mineiro não tem micareta, nem faca, escopeta, o corpo prazer. Atrás de você se cai flor na minha horta, as rainhas me sortam se os reis me prender. Atrás de você se cai flor na minha horta, as rainhas me sortam se os reis me prender.
tá caindo fulô, tá caindo fulô, tá caindo fulô, tá caindo fulô. Lá do céu, cá na terra, como é que é? Lá do céu, eu também quero dar cada batuque que dá. Eu também sou batuque, eu também quero dar. João Araújo! Obrigado! Orquestra Jovem Gerais! Muito obrigado, muito obrigado.